Teresina foi palco de uma mega produção nesta semana. Foi a gravação do primeiro DVD do cantor Júnior Viana no complexo turístico da Ponte Estaiada. Nath, eu fui conferir de perto essa gravação que reuniu aí grandes nomes da música nacional, né? Então foi muito bacana acompanhar de perto, imagino, né? Imagino, teve reportar... até recadinho pra gente. Pois tudo. É. Vamos lá, pessoal? Coloca na tela. Sonhei pequeno, ninguém consegue explicar os planos de Deus. A gente pede de coração. Teresina foi palco nesta semana da mega gravação do DVD do cantor Júnior Viana, que é sucesso nas redes sociais e nas plataformas de streaming. O cenário foi um dos nossos cartões postais, o complexo turístico da Ponte Estaiada. A produção audiovisual, intitulada de Júnior Viana, 10 anos de histórias, arrastou uma multidão de pessoas, que conferiram os principais sucessos do forrozeiro. O coração à flor da pele, viu, uma expectativa doido para começar o DVD. Só bênção de Deus hoje, tudo ok, tudo preparado. O DVD contou com uma mega estrutura de palco, som, iluminação e, claro, diversas participações de outros grandes nomes da música nacional. Bom demais, aqui Teresina eu amo demais, o estado todo, Piauí que eu amo demais e feliz de participar do DVD do menino que é cearense, lutador, né, que divulga o nosso forró pelo Brasil inteiro. Um cara que tem uma vida simples, mas que gosta do forró, e isso pra gente já é um grande feito. Feliz de estar aqui hoje com um time de peso, né, ele conseguiu juntar. Então por aí já mostra toda a grandiosidade que o Júnior Viana tem. Ele ligou para essa galera toda e viemos para cá para poder engrandecer mais ainda o nosso ritmo e também para fazer parte da história desse rapaz que com certeza vai fazer muito sucesso ainda. E além de Xande, o evento contou com outros grandes artistas do forró, como João Gomes, que não pensou duas vezes e esteve em Teresina participando da gravação. Fez um convite um tanto quanto diferente, assim, do jeito dele mesmo, assim. Chegou no direct: João, vou gravar meu DVD tal dia e vai ser em Teresina, bora? Aí você canta Gosto de Maçã. E aí eu, tá certo, vamos embora. E ele ficava: ó, João, tem que gravar Gosto de Maçã, tem que ficar gravando. Eu contei a história minha com essa canção e depois ele conta pra vocês. Mas, meu Deus, velho, vamos lá participar. E aí, depois quando ele lançou toda a grade de artista, assim, toda essa possibilidade desse dia que... Eu também encontrei com o Caninana, que também é um grande ídolo na minha vida, assim. Então, estou muito feliz de estar aqui hoje. O jeito simples e sua vida no campo foram as características que chamaram a atenção do público nas redes sociais. E por aqui, o Antenados encontrou o pequeno Gabriel Vaqueiro, de 8 anos, e sua família, que percorreram cerca de 500 quilômetros da cidade de Acauã para Teresina para acompanhar o momento. Eu não consigo nem acreditar que a gente está aqui, porque era um sonho para a gente. Emocionado, emoção. Agora mesmo ele participou de um sorteio de um iPhone, ele ganhou. A gente veio buscar também o iPhone. Não tem nem palavras, entendeu? E o Gabriel, Vaqueiro... Fã também de Júnior Viana. Conta aí a tua história, né, e também por que essa ligação com esse artista. Eu gravei vários vídeos cantando música dele quando eu tinha 5 anos. Eu fiquei muito feliz porque ganhei esse iPhone, graças a Deus. Quero agradecer a todos que votaram no número 6. E é isso. O que você gosta dele? A humildade dele, o jeito da roça, o jeito que ele adora, o jeito que ele gosta das pessoas. É isso, muito gratificante pra mim. Eu gosto muito dele. Consegue cantar uma música dele aqui pra gente agora? Bora lá? Amar alguém é tão bom, é bom, é bom, é bom demais. O
projeto que saiu do papel e ganhou vida foi feito por muitas mãos. O empresário de Júnior Viana, Pedro Mota, deu detalhes sobre toda essa preparação. Na verdade, esse DVD ele iria ter, iria acontecer em dezembro do ano passado. E aí já estava tudo montado e o Júnior Viana, no dia do DVD, foi internado, ficou doente, então teve esse adiamento. E era na fazenda dele, né? Então, posteriormente, ele falou, quero escolher um lugar do Brasil para gravar esse DVD. E, na verdade, a gente conversando, ele foi escolhido pelo Piauí, que é o estado que ele faz mais show, e ele quis retribuir o Piauí com esse presente de fazer esse DVD gratuito para a galera do Piauí. E só quem ganha com mais uma produção dessa envergadura é o público teresinense. Júnior conta que escolheu Teresina pelo carinho recebido aqui em nosso estado. Piauí escolheu a gente, né? Mas a gente tá tocando tanto aqui no Piauí, onde a gente passa, graças a Deus, é super lotação. A gente não podia deixar o Piauí de fora. Cara, que incrível, Nath. Uma matéria sensacional, amigo. Parabéns, muito lindo. Eu amei aquele O Gabriel. Querido. Nossa, a gente tava aqui rindo. Como ele já tem desenvoltura de artista, sim, né? Já fala como artista. Nossa, muito bom. Adorei, amigo. Gabriel Vaqueiro. Amei. Foi incrível participar dessa gravação. Ai, muito bom. Assim, só quem ganha Teresina e o Antenado por ter feito essa cobertura exclusiva, né? Local. O Antenado fez essa cobertura local, exclusiva, entrevistando grandes artistas, dando corpo aqui ao nosso programa. E só quem ganha é a gente, é o público teresinense. Teresina com mais uma produção dessa envergadura, Nath, porque muito já bom. Teve outras gravações de DVD grandes, né? Teve a última, que a gente também cobriu, foi a da Márcia Felipe, que também foi, sim, no mesmo espaço, no Complexo. Então, muito bacana. Mandar um abraço pro Gabriel Vaqueiro, que tá lá de Acauã. Viajou 500 quilômetros para participar um sonho, dessa gravação. É. Que incrível, viu, gente? Muito então, bom, gente. Muito bacana.